Agora vamos para a parte de modos. Então, na parte de modos aqui, para tocar drive e Twitch, eu tô tendo aqui um Oricand 250 por canal, 4 canal. Mas vou estar trocando ele, vou pôr um DS 440 da Taramps. Aí tem um aqui, a PX2, boa. Tem um TA ali 3,5, top. Aí aqui para tocar médio, os 4 médios que eu tenho aqui um MD 1200, um canal em 2 ohms. Tem o MD aí, tem controle longa distância, JFA K1200, isso aqui. Tá, antes que eu me esqueça, tem uma bateria de 100 amperes ali, ó. Bateria de 100 amperes, abaixo dos médios. Aí aqui do outro lado, abaixo dos médios também, eu tenho um carregadorzinho aqui. Não é muito top, mas provavelmente vai vir uma fonte. Não sei qual, mas vai vir uma fonte. Agora vamos para frente do som ali para vocês verem o que é que eu tenho de médio e de grave. Ah tá. Aí aqui também tem um drive da 7Drive SFD 4300, modelo dele, 150 RMS em 8 ohms. Tem um Super Tweeter aqui da JBL ST400 Trio, 150 RMS. Aí aqui na frente do som tem 2 médios da 7Drive aqui, o MB400S, 200 RMS cada um. Aí mais aqui eu tenho um da Aeros SDS 2.4, mas eu vou estar tirando. Aí aqui do outro lado eu tenho mais 2 médios, o mesmo do outro. E a respeito desse grave, eu gostei do grave, é um grave bom, mas eu vou estar colocando aí um 7Drive. Vou estar colocando um 7Drive aí. Vou tirar esse SDS aí, vou colocar um 7Drive. Eu acredito que vai tocar mais. Com esse tá tocando bacana, tá tocando bem, mas eu vou optar por uma potência um pouquinho maior e que eu acho que vai dar mais qualidade. Apesar que esse também toca bacana, mas eu acredito que o 7Drive vai tocar mais. Aí aqui eu tenho 2 cones Selene, que vai estar vindo outra corneta também, outro drive, 7Drive também. E a princípio é isso. Eu vou botar um pouquinho para tocar aqui baixo, porque eu tô aqui na garagem, não posso aumentar muito, tem vizinho. Ah tá, só pra me falar uma coisa aqui. Esse som eu comecei com esse grave, comecei com 2 médios, um de cada lado. Aí eu optei por... Aí eu comecei com a corneta JBL AD405, a normal, e esse Super Tweet. Aí eu me dei uma louca, conversando com um amigo meu aqui, ele falou: mano, se você botasse 2 médios mais em cima aí ficava da hora. Aí eu fui, fiz as caixas e comprei mais esses 2 médios, coloquei, aí troquei a corneta e tá aí do jeito que você está vendo. Só que ele tava tocando legal também com os 2 médios e o grave. Mas eu acredito que agora esteja tocando mais. Quem já viu aí no canal aí, tem um vídeo dele tocando com os 2 médios e a corneta e o tweet só. Antes de eu colocar mais esses 2 médios aí. Eu gostei no começo. E lembrando que aqui é projetada, foi o Fabrício Nexo que projetou. Pedi para ele fazer o projeto para mim dessa caixa, né, com esse grave e com esses médios. Só que eu vou estar trocando o grave, eu acredito que, não sei se vai dar alguma diferença. Eu
Já conversei com ele, ele falou que o ideal era eu fazer outro projeto, o alto-falante que eu for pegar, mas eu vou utilizar essa mesma caixa, porque senão eu vou ficar com ela aí parada, sem ter o que fazer com ela. Mas eu vou estar usando nessa mesma caixa. Eu acredito que vai ficar bom também. E sem mais conversa, eu vou pôr aqui para vocês verem como é que ficou. Vou colocar aqui no volume 15 só, porque estou na garagem aqui, senão vai ficar muito... Os vizinhos se incomodar muito, eles reclamam. Então só um pouquinho aqui no volume 15. Acesse já andrecedesmoral.com.br. Repertório novo do trator da Bregadeira. Aumenta o paredão de som. Trator da Bregadeira tá na área. É um trator que tá mandando e a novinha pede mais. Fechada tequila tipo American Pie. É um trator que tá mandando e a novinha pede mais. Fechada tequila tipo American Pie. Vamos fazer igual o filme, a putaria vai rolar. É cama balançando. Seco CDs, o som dos paredões. Viver assim tão perto e tão distante de mim, sei lá, parece surreal. Às vezes acho que vem, às vezes acho que vai. Não dá, tá fora do normal. E se pudesse eu te prendia. Deixo você louca de vontade pra transar comigo. Te olho com cara de safado, bandido. É que hoje à noite eu trouxe uma surpresa pra você. Vamos lá no carro que você vai ver dentro do carro. Hoje vai ter putaria dentro do carro. Hoje vai ter putaria. Joga o cabelo, na boca o batom vermelho. É linda essa mulher, ela mexe o corpo inteiro. Meu corpo já ficou vermelho, garçom duas pedras de gelo. Toco lambadão, ela gosta boy. Então, faz gostoso que eu... Argila Gerri, ela Gerri da Sol. Meu amigo Major Esporte, alô Jonas Lê, alô China CDs. Alô Patricinho Melo, Pedro Mano Neto. Você tem o inteiro pra mim, olha aí, qualquer coisa. Eu não sei o que eu tô fazendo nesse faroeste, porque eu tenho a pistola, mas ela que é a pistoleira. Prepara o som que o show vai começar. Eu toda geral dançar. Eu só quero que você deixe eu curtir a minha drena. Por favor, por favor. O número para o qual você tá desligado. O número para o qual você ligou tá desligado. Muito bom. A vaquejada tá rolando, o paredão já tá tocando. As minas tão descendo, olha o Maguinho tá só. Senta, senta, ai doida, pedindo por pesadão, a rocha do Charlotte. Vem com a gente, não se apega, vai sentando pra pepeca. Vem com a gente, não senta, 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 ai doida. Repertório novo do Plebão. Sai do meio da curva, menino.
CDs. É o baile do Playboy, diz tudo lotadão, vários pessoal, cê vai ver tão fora do normal. É o baile do Playboy, diz. Passou, quando a xereca pra mim. Hit do posto pesadão, a rocha dos malandros, é tudo ouvido. Ela joga, vai jogando até o dia clarear. Ela joga, vai jogando até o dia clarear. Ela vai descer, vai subir. Ela vai descer, vai subir. Passou, quando a xereca pra mim. Passou, Segunda, sexta-feira eu trabalho o dia todo. E chega de noite, tô cansado, quase morto. Eu durmo e acordo na esperança do caralho. E chega logo o dia pra beber até demais. Eu tá chegando a sexta-feira e eu doido pra comer água. Ô cachaça moada, ô cachaça moada. O cartão é emprestado, mas a bala é estourada. A marcha que é